Fala galera, começando mais um vídeo aqui no canal. Seguinte, olha, eu tô indo de carro, mano, pegar o trem lá. Hoje é o dia que eu vou conseguir pegar um, porque faz uma semana que eu tô tentando pegar um trem. Esses dias eu vim pegar, tinha dois aqui no cruzamento. Ou seja, acabei pegando nenhum e nem o outro, porque eu achei que era um só. O bom quando é dois é pra você escolher o lado, né? Esse aqui, ele vai mais devagarzinho, por estar na subida ali. E já aquele que desceu lá pra baixo, mano, ele anda muito correndo. Ele desce e pega só a descida aí. Pô, já tem gente se pendurando lá, mano. Tomara que o maquinista não esteja ali, né? Agora não sei. Vamos ver se ele não estiver ali, mano. Ele tá paradão ali, né? Esse, né? Vamos ali, vou ali ver agora. Ô, tu me pega lá em cima? Aham, pode. Vai querer ir dessa vez? Dessa vez não, né? Mas eu não tô com roupa adequada. Nossa. Esse vai demorar a arrancada ali, né? Vai. Será? Pegar. Vai demorar um pouquinho, né? É que o outro já foi, acho que já vai, né? Só, eu acho que já vai também, né? Bom, tu me pega lá em cima, né? Pode, você já vai lá. E lembrando, galera, que eu tô com o pé machucado, né? Então, mano, ali eu tô, não vai dar pra mim pular muito por cima, né? E como eu ando pulando de vagão em vagão, quando eu tô com o pé bom aí, hoje tá foda, mano, não vai ter muito como. Como você pode ver, mano, ele tá bem paradinho aqui. Aí ontem eu tentei pegar um pra vocês aqui, tinha dois na linha. E o que acontece? Como tinha dois trem aqui, eu achei que era um só, mano. Eu falei assim, deve ter uns 100 vagão esse trem, mano. Só que eu acabei me enganando, porque a hora que eu pulei no outro lá, começou a embalar, quando eu vi, tinha um parado aqui. Eu falei, caraca, velho, é dois trem. Ou seja, a hora que eu tentei pegar esse aqui, mais ou menos nesse vagão aqui, era a máquina. Eu não achei um bagulho muito estranho. Eu nunca vi a máquina do trem, tipo, por exemplo, esse aqui é uma máquina puxar os vagão lá pra cima, mano. Quando ele é muito grande assim, geralmente tem uma máquina no final, uma no meio e a que puxa lá na frente. Bom, vou esperar ele arrancar aqui agora, família, e vou mais ou menos andar uns 10 km ali em cima dele. Hoje vai ser só pra reconhecer ele, né? Como eu falei que eu tô com o pé ruim aí, não posso estar arriscando muito, né? E o trem, vocês sabem, é muito perigoso, ó. Começou a chacoalhar, mano, ele vai começar a arrancar aí. Como ele vai lá pra cima, ele pega um embalo bem devagarzinho. Então, pra esse lado aqui é a melhor parte de pegar ele. Pra quem não conhece um trem por baixo, olha só. Pensa essa roda aí, deve ter umas 500 toneladas só a roda. A mola dele é um bagulho muito doido. Sai daí, que ele arranca aí. Parecia uma roda pequena, mas ela é enorme, né? E a altura ali, ó, não tem como ficar no chão, mano. É muito perigoso. Então é isso aí, família, já deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal aí, rumo a 200 mil, né, até o final do ano. Eu acho que não vai bater antes, mas vai bater até o final do ano 200 mil, eu já fico muito feliz. Bom, eu vou subir ali em cima agora, ele já deve arrancar ali, porque o outro já foi, né. Então ele não vai demorar muito, mano, eu tenho que estar de olho aqui, ficar esperto. Deixa eu ver se o maquinista não tá vindo lá, né, mano. Vai que tem algum segurança aí do lado, já era. Começou a soltar o gás, ele vai arrancar. Ninguém quer vir comigo? Vai arrancar. Bom, vamos lá, galera, agora. Caraca, velho, eu tenho que pegar ele em movimento. Olha só, mano, como que ele fica daqui. Ele passa do ladinho da estação. Quando ele desce pra baixo e passa aqui na estação, não tem como pular, porque ele passa muito correndo aqui. Ou seja, a velocidade dele é perigoso você se jogar no meio dos trens. Aqui onde que eu tô, ó, ele tá andando devagarzinho. Então ele vai começar a pegar embalo de lá pra lá. Eu vou deixar ele pegar um embalinho ali agora e vou me jogar. Eu não sei o tamanho desse trem, né? Eu não sei se chega a pegar 100 vagão, mas tem uns muito grandes que eles botam 3 máquinas pra puxar. Ó, o cara parou de volta. Ele arranca e para. Ele arranca e para, ó. Tá bem devagarzinho aqui. Cara, está... A estação aqui é pertinho, ó. Você vai começar a embalar. Vai começar a embalar, ó. Embalou pra caralho. Ninguém vai ir comigo dessa vez? Hã? Ah, tá de chinelo, né? Foda. Ei, me pega lá em cima, lá. Cara, vai demorar pra caralho ainda pra embalar aqui, porque esse lado pra cá é só subida, mano. O foda, galera, é que assim, ó, eu não vou conseguir pular hoje de vagão em vagão, porque meu pé, mano, eu senti muito meu pé. Esse aqui, ó, é o trem que ele é o mais ruim, porque o vagão dele é bem longe um do outro. Pra mim pular ali, eu devo dar uns 2 metros pra mais, uns 2,5 metros por aí, de um vagão no outro. Tem o trem de carga, que é diferente, ele dá mais ou menos 1 metro. O trem tá muito estranho, ó. Ele parou de volta, mano. Eu vou ficar de olho aqui, velho. Porque se vir um segurança, hoje eu não consigo correr, velho. Por que que eu sempre peço like nesses vídeos, galera? Porque esses vídeos é muito perigoso pra gente gravar, né? Machucado é pior ainda. Então, o likezinho é muito importante aí. E eu vou tentar fazer uma série aqui pra vocês no trem. Mano, eu vou fazer várias coisas. Eu vou fazer churrasco, me acampar em cima dele. Vai ter muita coisa de trem. Então, por isso que é muito importante você deixar o like aí. E quem é novo, né? Tá chegando agora, já se inscreve no canal aí. Família, eu vou descer ali agora, porque ele tá demorando demais, mano. Não sei o que aconteceu.
Na verdade, tá muito estranho esse trem. Não sei se o cara tá vindo de lá ou o que, mano. Mas ele não. É estranho ele ficar parado assim. Tipo, nunca fica parado, sabe? Por isso que eu digo, eu vou descer aqui, vou esperar. E a hora que ele tiver em movimento, que eu sei que é mais seguro, aí eu vou me jogar. Não sei o que aconteceu, velho. Se ele tá esperando o outro. Enfim, se ele tiver esperando o outro, vai demorar demais. Só que eu não vou perder isso aqui. Vou esperar ali na sombra. Tá muito calor aqui. Calor demais, velho. Você não tem noção. Vou ficar mais ou menos 50 metros de distância ali, né? A hora que ele começar a arrancar, eu corro pra lá. Ninguém vai ir comigo, hein? Ó, dessa vez, você tá com medo? Não tô com medo. O Mil também não vai, né? Que tem o pé machucado, né? Não, tem o pé machucado, não dá. Rapaziada, ali tava só olhando o trem, né? Ou ia pegar o trem também? Não? Só olhar. Vou caminhar mais ou menos em 5 vagões lá pra frente. Sei lá, né? Eu vou dar uma olhada do outro lado ali. Esse roxo aqui, quem tá me acompanhando e já faz tempo no canal aí. Faz tempo não, acho que foi mês passado que me aconteceu esse acidente em cima do trem de eu bater. Bater a cara no galho ali, descascou, ficou com o sol, ficou uma mancha ali. Fiquei com essa mancha preta que parece tomei um soco na cara. Bom, família, ó, a máquina começou a arrancar. Quando ela começa a arrancar, vai começar a dar os socos nos vagões, assim, tudo. Ó, prestem atenção, ó. Caraca, velho. Agora ele vai, mano. Quando ele buzinou lá na frente é porque ele vai ir. Eu tô no... faltando 4 vagão pra acabar ele aqui. Vou pegar ele aqui agora, né? Como eu não posso correr demais, vou dar uma olhada do outro lado ali, ver se não vem gente. Dá uma olhada aqui. Aqui tá limpo, aqui tá limpo. Temos que ter aquele cuidado de sempre, né, mano? Como eu falei, família, vou trazer tipo uma série aqui pra vocês. Eu vou pensar no nome e vou fazer coisas muito doidas aqui. E é isso aí, mano. Vamos meter o louco, não quero nem saber. Um negócio que acontecia muito antigamente era roubo de carga. O pessoal roubava muita carga, mano. Quando o container era só solto em cima. Hoje em dia os caras investiram demais. Tanto é que hoje você pode ver, ó. Esse aqui é um calço, mano, pro container ali. Hoje em dia, pra você roubar um trem, né? Se o cara tiver uma má intenção aí, o cara tem que tirar esse vagão aqui de cima. Não tem, mano? É uma coisa impossível hoje em dia. Por isso que os caras têm uma segurança enorme, né? Outra que esses trem aqui deve ter carga valiosa, né, mano? Bom, eu vou subir lá em cima agora e eu vou ir sentado lá. Hoje é meio que um passeio só no trem. Hoje vai ser um passeiozinho de leve. Olha, não posso dar as costas, família. Última vez que eu dei as costas pro trem ali, pegou uns galhos na cara aqui que foi de arrebentar tudo. Hoje eu tenho que me cuidar bastante. Bom, eu vou subir aqui. Vou sentar aqui. Vou me sujar tudo aqui, mas não dá nada. Olha só, mano. Caraca, velho, como chacoalha. Meu Deus do céu. Ai, de volta isso. Isso não. Meu caralho, velho. Como chacoalha. Como tá chacoalha. Olha. Parece que o bagulho vai... Meu Deus. Tava chacoalhando demais esse vagão aqui. Eu vou passar num outro ali. Que aqui tá muito chacoalhando. Vocês não tem noção, mano. Vai saber, né, mano? Eu tenho medo. Eu vou no último. Vou tentar pegar o último lá pra vocês. E esse aqui eu tô com medo. Eu nunca tive medo de ir no vagão ali. Mas esse aqui tá chacoalhando demais, mano. Outra que ele pegou embalo pra caralho. Vocês não tem noção. Pegou muito embalo. Pode ser que ele diminua a velocidade aí. Mesmo assim, não dá pra arriscar. Agora aqui eu não consigo descer nele. Não consigo descer porque tem muito... Tá muito embalado. Ah, se eu tivesse com o pé bom, mano, eu ia pulando. Mas como eu não tô, vou ter que passar andando. Isso aqui que nem amador. Família, então como eu falei pra vocês, né? Vai ter bastante conteúdo aqui. Principalmente no interior aqui. Vai ter bastante conteúdo. Começou a chover bem forte aqui agora. Vim morar pra Guarapuava. Pra quem não sabe, já sou do Paraná, né? Nasci aqui. Nasci em Irati, na verdade. A cidade pertinho de Guarapuava, aqui dá uns 100 km. Mas morei 12 anos, mano, em Balneário. Lá em Balneário que começou tudo, mano. O negócio de YouTube, essas paradas, começou tudo lá, mano. É uma cidade que eu gosto pra caralho, mano. De coração, é a minha segunda cidade. Mano, mas começou a dar uma temporal, velho. Vocês não tem noção, mano. Se fosse pra mim correr em cima do trem assim, mano, seria muito perigoso. Porque agora começa a ficar muito liso. Ainda bem que eu tô no último já. Mas pensa o temporal, mano, que começou, velho. Caraca, velho, que doideira. As árvores começou a balançar tudo, mano.
Meu Deus, vai começar a lavar minha mão. Eu nem sei mais o que eu tava falando pra vocês, hein, família. Mas o nosso objetivo esse ano, se Deus quiser, é nós chegar a 300 mil até o final do ano, né? Eu falo 200, se eu ficar, se bater 200 até o final do ano, eu já fico muito feliz, né? Já fiquei muito feliz de bater os 100 mil aí. E caralho, que tempestade, velho. Vocês não tem noção, família. Eu nunca peguei uma tempestade assim em cima do trem, mano. Já começou a molhar minha câmera tudo aqui. Vai cagar tudo no áudio. Meu Deus do céu. Meu Deus, você não tem noção mesmo. E o pior é que eu não posso descer aqui, família. De jeito nenhum. Eu não posso descer aqui porque eu vou ter que chegar até na estrada ali. Eu não tô enxergando nada aqui, mano. Vou chacoalhar a câmera aqui. Não tô enxergando nada aqui. Eu vou botar minha câmera na cabeça e vou olhar atrás. Pode ser que não pegue tanta chuva. Família, eu vou descer aqui porque tá muita chuva. Tá muito... Meu, caí de verdade. Ai, me joguei de costa, mano. Me joguei que nem um retardado de costa. Com medo de forçar meu pé ali. Foi pra lá agora, já era. Começou um temporal ali em cima, mano. Muito perigoso assim, em cima do trem, nesse temporal. Já, meu, já tô tudo cagado aqui. Deixa eu molhar meus documentos que estavam aqui também. Caralho, velho. Caí de costa ali, você não tem noção. Eu acho que cortei até minhas costas nas pedras aqui. Mas agora não tem o que fazer, né? Já de cima. Já me vieram buscar aqui, ó, eu. Meu, e agora, mano? Ferrou, né? Vou botar esse aqui, ó. Ah, vou botar esse aqui. Aqui. Meu, o Silvio vai ficar doido. Tem que limpar esse carro por aí. Meu Deus. Ah, cara, que temporal que eu peguei ali em cima. Aí a hora que eu me joguei errado, né? Tu acha que tava vazio? Tava vazio, né? Ele passou muito cara, rápido. É, aqui. Ele passou rápido, ele nunca passa rápido ali, é. Né? Quando ele tá carregado, passa bem devagarzinho. Bem devagarzinho, né? O bom é que eu peguei o temporal ali no final já, onde eu ia descer já. Porque se eu pego lá no começo, aí eu ia ter que vir no temporal. E começou a ventar ali em cima, você não tem noção. Lavou até minha mão que tava suja. Mas é isso aí, família, né? Como eu falei, vai ter bastante conteúdo de trem aí. Eu tô com umas ideias muito doidas aí de fazer uns vídeos pra vocês no trem aí. Vou falar aí. Não vou falar. Meu Deus, eu tô cansado, mano. A hora que eu me joguei ali, eu me joguei de costas. Nunca se faça isso. Treinamento não é você se jogar do jeito que eu me joguei, mas eu não quis forçar meu pé ali. Agora a gente vai pra casa, né? Vou trocar de roupa, né? Vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado, hein? Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal aí. O canal do Tio Patinho também vai estar na descrição aí. Ô, amor, você tem canal? Não, né? Mas logo ela vai fazer um canal aí também. Então ela vai pegar uns trem aí. A gente até já gravou uns vídeos de trem com ela aí. E ela tá ansiosa pra pegar o trem de volta, né? Dessa vez não veio, porque a gente tava vindo da cidade. Do nada o trem passou, eu falei, vou pegar esse trem, hein? Porque fazia uma semana que eu tava tentando pegar ele, não consegui. Dessa vez deu certo. É isso aí, peguei um trem, peguei uma temporada em cima. E vamos, bola pra frente agora. E é isso aí, fechou, família? Eu vou ficando por aqui. É nóis, valeu, até o próximo vídeo.